Dá vontade de falar. Corre, Nunu! E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Five, trazendo mais uma gameplay dessa vez aqui. Nunu Zera na Jungle, mano, rework do Nunu, direto aqui do PBE, que é o servidor de teste, tá? Rapaziada, o Nunu ficou muito legal, mano. Tinha gente falando que ele não tá mais com aquele... aquele tema meio que monstruoso. Não, mano, mas sei lá, mano, tá muito legal. Vamos ver aqui as animações dele, né? O Ctrl 1 aqui, faz um bichinho de neve. O Nunu mete ele a porrada. Puxa, da hora, hein? Ctrl 2. Maneirinho, maneirinho. Agora aparece mais o bonequinho, né? Ele é mais destacado. O Nunu, na verdade, ele é o Nunu, tá? Esse aqui é o Willump, o nome desse bicho. Vamos ver aqui, dá um espirrão, segura ele pela perna. Suaveira, vamos lá, cara, Nunu, o que que tem de diferente? Mas antes, gostaria de pedir a vocês, quem puder já deixar aquele like, vai me ajudar pra caramba, tá, rapaziada? Então, é nóis. Aqui, ó, Lucian Trash, as novas skins, depois eu vou gravar também. O like é muito importante pro crescimento do canal. Então, ultimamente aí a galera não tem me dado essa moral tão hardcore, mas quem puder me ajudar aí, tamo junto. Vamos começar com o quê? E vamos lá, falar as skills do Nunu aqui. O quezinho dele, cara... Continua consumir, tá? Só que agora, quanto menos vida você tem, mais você vai dar dano, tá? Vambora. Eu vou perder bastante vida aqui, cara, porque eu tô jogando de... Eu tô jogando de trovão, tá? Você dá aquela mordida. Tá vendo? Aqui não aparece, mas você dá uma mordida, dá um dano grande no alvo e você se cura. O seu W agora, cara... Olha o range ali no minimapa, vocês estão vendo? Calma aí. Olha o range ali no minimapa. Mano, você começa a rolar uma bola de neve e vai empurrando, mano. Você vai empurrando, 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 empurrando até o range máximo dela. Ou você pode parar antes, é claro. Oxi, bugou aqui, mano. Não quer clicar no alvo. Pô, vou ter que usar o smite aqui. Bora. Vou ter que usar o smite. E no final, ele empurra ela em linha reta, tá ligado? Deixa eu terminar com a mordida. E vamos passar no coisinha. Até que ele gasta uma maninha legal. Bora. Então, é uma skill que quando a bola de neve pega no cara, joga o cara pro alto. Então, tipo, da hora. Gostei. Ah, what the fuck? Mano, eu tô sem tenda jungle, mas aqui não vai ter problema, porque é tudo inscrito, tá? Por isso que eu não passei de level no bagulho, mano. Ah, mano, vou perder o buff aqui, mano. Ah, perdi o buff, cara. Ah, mano, eles vão me massacrar. Mano, eu trolei, eu trolei, eu trolei. Mano, eu saí sem o item da jungle, mas eu não tinha comprado. Um aliado foi eliminado. Estranho. Mas olha só, o que que a galera tava fazendo? Mas de boa, de boa. O que que a galera tava fazendo? Quando eu fui pesquisar sobre o Nunu, que eu vou usar a Juna antiga. Galera tava fazendo ele full AP de trovão, mano. Eu falei, então, vou meter essa aí também, né? Vamos ver. Deixa eu botar esse chat aqui um pouco mais pro alto. Aqui tá bom? Tá. Então, eu tô trazendo um trovão, tá? O seu E dele também tá diferente agora. É o seguinte. Você vai cuspir três... você pode cuspir... Cuspir não, né? Você pode tacar três bolas de neve... Três vezes, tá? O Nunu, ele taca três esferinhas de neve. E você pode usar isso até três vezes. Depois a habilidade entra num cooldown maior. Então... E todo mundo que tomar essa esfera vai ficar com gelinho na cabeça. Com gelinho não, com uma neve na cabeça. Aqui, ó. E tem um range em volta do Nunu. Todo mundo que tá dentro desse range e tá com a neve na cabeça, fica enraizado. Então, tipo, é um controle de grupo que trava o cara. Não é só slow, sabe? Bora farmar, né? Porque a gente trollou ali no início. Eu vou mostrar o W pra vocês. Eu vou aproveitar que eu tô com blue. Olha isso. Parece a ult do Sion, tá ligado? Você não pode colidir com parede, sei lá. Você vai embora, mano. E quando chega no final, ele joga ela em linha reta. Entendeu? E quando ela bate, conforme o tamanho dela, ela vai dar mais dano, entendeu?
Bora, você pode usar na jungle também, tá? Vocês viram? Beleza. Mid miou, acho que o cara tá miando, dizendo que o cara tá FK, sei lá. Vamos tentar fazer alguma coisa aqui, né? A gente tá atrasado pra caraca, mas vamos tentar, né? A gente saiu da base sem, com sem o item da jungle, você não pega XP, tá? Mataram. Só vai. Nossa, não pegou. Se ele pega, eu rolo a bola de neve. Tipo assim, eu achei que o Nunu ficou divertido. Ele vai ter muito mais controle de grupo. Vai ser muito mais legal de jogar com ele, cara. Vamos tentar usar a bola de neve pra cá? Ih, mano, vai pegar no aronguejo, não? E agora o seu Q você pode usar no, nos alvos, tá? Meu Deus, morri. Que? Ela não morreu? O cara não morreu, mano. What the fuck? What the fuck, mano? Minha esfera não... É muito difícil virar. E ela não é igual o tio do Saiyajin que vai rápido. Ela vai devagar. Então é bom você usar... Não que seja bom, né? Mas seria bom você, tipo, usar perto do cara. Você consegue conjurar ela rápido na frente dele, tá? Tudo que colidir, ele vai jogar pro alto, tá bom? Bora. Tamo atrás aqui, mas... Eu, todos são inscritos, como eu falei pra vocês. Eu falei a única coisa pra eles não fazerem era da FF. Joga normal o jogo, tá ligado? Joga normal, tá? Bora. Vocês viram que eu usei o W. Jogou todo mundo pro alto, entendeu? Isso colada. Então é aquilo, você pode combar muito controle de grupo, cara. Vou tentar fazer alguma coisa aqui. Eu vou upar o Q, que é a mordida. É o regen da... É o regen dentro da selva, né? É o que vai te regenerar. Então de boa. E o maneiro é que tudo funciona em campeão, monstro da jungle, funciona em tudo, mano. Tá vendo? Tem uma Orianna ali atrás. Meteu louco aqui, mano. Morri? Ah, não consegui matar. Mano, é muito lag, mano. O PBS, vocês estão ligados que o lag é absurdo, né? Então, de boa, mano. Vamos ver se o CZ vai conseguir fazer alguma coisa. Porra, mano, a gente só tá morrendo, mano. Pelo amor de Deus. Os malucos estão estompando. Eu não sei se esse W ganha move speed, se vale a pena sair da base rolando ele. Tipo, sair por aqui e tentar acertar a galinha. Vamos fazer um teste? Bora. Ali a gente foi de qualquer jeito, mano. Tipo, isso aqui é pra testar o boneco, pra ver se o boneco é legal. Então... É, dá pra fazer. Da hora, da hora, da hora, da hora. Você não ganha move speed e tal, mas... Em alguns lugares dá pra você fazer. Você só não consegue fazer uma curva muito hardcore, tá ligado? Mas de boa. Ah, saiu skin do Urgot também, tá vendo? Da hora. Eu quero fazer com a do Lucian, mano. Eu quero fazer com a do Lucian, cara. Bora lá. Ultimate dele é a mesma coisa, tá, rapaziada? A diferença é que agora você ganha shield quando você ulta. Ih, ela tá morta. Nem vou. E, ó, e pelo visto não tá gastando muita mana não, hein? A sua passiva ali, se eu não me engano, tá? Posso estar errado. Você ganha move speed e attack speed e as pessoas estão próximas também, tá? Vamos tentar fazer uma curva aqui. A gente não dá muito dano nele não porque a gente tá fraco, né? Mas vocês viram que dá pra combar alguma coisa ali. Bora upar a ult. Eu deveria fazer tanque aqui, mano. Na humilda. Killing spree inimigo. Os caras atacam 12 a 4, mano. A gente tá lascado, cara. É, não tem como ajudar aí, mano. Ainda mais que eu vou fazer AP, por isso que eu tô falando. Eu deveria ter feito tanque. O ideal seria fazer tanque, tá? Mas, de boa. Se pá, eles vão fazer, então eu vou dar uma olhada na jungle dos caras. Porque o Nunu tá lá, né, então.
Nossa, o Nono veio, mano. Morri também. Nossa senhora, eu não sei nem quem foi que me matou, mano. Nossa, quase matou a Orianna. Tá worth, tá worth. Ele tá fazendo o quê? Ele fez tanque, tá vendo? E eu tô fazendo AP, mano. Isso aí pode ser uma coisa bem ruim da minha parte. Mas não tem problema, é PBE, então não tem caô, não. Nono deles... Caralho, Nono dos caras tá 6-0, mano. What the fuck, lag? Bora voltar a farmar. Caralho, a gente já tá 0-4, mano. Agora que eu vi. É rápido, mano. Nem percebi, não, meu Deus. Beleza, a bola não pegou nem no bagulho. Nos monstros, você dá dano... Você dá muito mais dano, tá? Com a sua mordida. Tá vendo? Quando você mata, ele engole, né? A animação é diferente, cara. Até nisso eles capricharam, sabe? Tipo, da hora da parte da Riot, mano. Bora, bora voltar nesse jogo aqui, mano. Ué, Izzy, você vai tomar outro gank aí, Izzy. Vamos ver se esse Nunu dá, se o dano dele encaixa legal. A gente já tem o item da jungle? Tem. A gente deveria ir base pra não morrer de novo, né? Mas eu vou ali no bot que acho que os caras vão dar engage. Nossa, pegou em mim. Eu vou morrer, eu vou voltar, mano. Nossa, minha mordida não saiu. Boa, Z, muito bom. Vai, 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 vai. Matou, matou, muito bom. Ih, foi worth, hein? Foi worth. Só que eu acho que o Nunu mata ele, hein? Ah lá, é muito fácil desviar dessa esfera do Nunu, cara. Que da hora, moleque. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou fazer o Smite AP e o resto eu vou fazer tanque, mano. Deixa eu ver aqui o negócio. AP, AP. Eu acho que eu vou fazer tanque. Porque já que eu já morri mesmo, eu vou ficar morrendo toda hora. Então, pelo menos eu tanco, eu uso os controles de grupo, sabe? Só pra usar mesmo. Bora, tamo 5 já. E lembrando aqui, tá? Eu tô com lag, mas todo mundo tá com lag, tá bom? Todo mundo aqui, pelo menos eu acho. A não ser que algum brasileiro que more lá fora, na Europa, sei lá, e... esteja com ping ilegal, entendeu? Eu podia ter usado a bola lá de trás, né? Deu uma leve trollada. Mano, o cara tá muito forte, mano. Ah, mano. O cara tá muito forte. Beleza, vamos matar isso aqui. Eu ainda smitei ele pro EZ correr, só que não deu, mano. Ih, caraca, que barulho é esse? Oxe, vou pra meu E. Tem um ward aqui que ele tá falando, né? Então, vamos tirar. Não deve estar por cima. Droga. Vamos fazer o que com essa esfera aqui? Tá vendo? Quando você solta, você joga ele em linha reta, entendeu? Então, da hora. Nossa, tá todo mundo aqui. Tô preso em algum lugar. Nossa, minha esfera não pegou nele, mano. A nossa bot lane tem que tá jogando bem, mano. Olha o Lúcia como vai. Mano, o Lúcia tá muito maneiro, cara. Olha isso. É que tá preto e branco que eu só morro, né? Mas fazer o quê? Bora. Pelo menos já conseguimos pegar 6 assistências, então o bagulho tá voltando. O que eu posso fazer agora? Fazer alguma coisa de armadura. Porque também tem o Urgot lá, tem um Pyke. Tipo, o dano mais bruto deles é AP, mas... tem qual não. Nudo deles tá muito tanque, mano. O cara fez o item da jungle tanque, tudo tanque, tá ligado? Eu ainda dei mole ali no início, comecei sem item da jungle, então... isso aí vocês relevam, mano.
800 de dano, hein? Level 9. Dano bacana, mano. Tudo... É, porque eu acho que é por causa da skill, já tá no máximo, mano. Não tava no máximo, tava quase no máximo, né? Mas... Encaixou um daninho legal. Tudo bem que o EZ tava ali batendo também. O EZ provavelmente tá mais forte que eu, né? Mas foi um daninho bacana. Gostei. Sua torre foi destruída. Meu amigo do céu, quase que eu morri. Os caras devem estar subindo. Deixa eu ver se eu usar a boa esfera aqui. Será que conforme passa o tempo ganha move speed? Vai ganhando move speed. É, é pouquinho, mas ganha. Era o Nunu que tava ali. É, ganha sim o move speed, mas é bem pouco, mano. Bora, tá bom, tá bom. O cara nem viu o B do boneco, né? Tô trolando também, podia ter parado pra olhar um pouquinho. Depois eu olho. Próximo vídeo eu tento olhar. Se não for morte, porque também, né? Voltar à base morrendo não conta. Mano, não sei nem o que eu tô fazendo, velho. Deixa eu comer o Minion. Mano, a cura é gostosinha, hein? Boa, Trechão. Tá jogando muito, Trechão. Ó, esse daí vai... Nossa, EZ, não. De boa. Não é bom daivar, não, mas de boa. Se fosse daivar, eu ia. Será que a gente faz o drag suave, cara? Provavelmente faz, né? Por causa do consumir. E do smite. Mas vamos ver como é que é o dano aqui no drag. Consumir tem quantos segundos? Pô, não aparece ali, mano. Eu vou usar junto com o Smite. Eu vou segurar ele. Mano, não sei nem o que tá acontecendo. Eu nem sei o que tá acontecendo. Não sei o que tá acontecendo. Meu Deus, esse... Vai, Irelia! Mataram, mataram. Worf, worf, worf. Tamo com 11 assistência. Caralho, mano. Essa cura, cara. É muita coisa, mano. É muita cura pra um boneco só. Então vamos lá, dar uma resumida do boneco. O que continua consumindo, né? Você morde ali. Quanto menos de vida você tem, mais você dá dano e cura. Seu W, você rola essa bola pra frente. Ela é meio devagarzinho assim, mas... Mano, é uma skill divertida de usar, tá ligado? O seu E, você cospe, cospe... Eu falo cospe porque, sei lá, né? Dá a impressão que o boneco cospe, mas não é. É que você taca essas bolinhas pra frente, tá? O Nunu, que tá na cabeça dele aqui, taca a bolinha. E você pode tacar até 3 vezes dentro de um cooldown, tá? Ó, taquei uma, taquei duas, taquei 3, entendeu? E o ultimate você canaliza ali e você ganha um shield quando você usa o ultimate, tá? Então o Nunu ele continua praticamente o mesmo estilo que era o Nunu, só que agora ele tá muito mais divertido. Muito mais divertido. E... com mais controle de grupo, com mais dano, com mais tudo, cara. Com mais tudo. Beleza, vamos base. Vou upar o E, né? Que eu falei que ia upar. Eu vou pegar uma coraça. Não, eu vou pegar isso aqui, ó. Não, eu vou pegar a coraça primeiro. Também vai dar move speed, mas eu acho que eu vou pegar isso aqui. Glória íntegra. Será? Mano, eu tô com uma ideia aqui na cabeça.
Não sei. Se eu usar o W e usar a Glória Íntegra, eu vou voado? Será? Não sei, eu não testei isso. Eu podia ter pensado isso antes, testado pra fazer. Mas, qual que se pá, eu testo aqui mesmo. Beleza. Acho que eu vou pegar uns minionzinhos aqui, hein, rapaz. Eu não vou pegar nada, vai cair tudo pro Lúcio. Ah, você tem que usar os 3 Q antes de estourar a passiva. Porra, não peguei? Peguei. Caralho, olha o Lúcia, mano. Olha isso, cara. Hitotones, que isso, mano. Tá vendo? Antes de estourar a passiva, você tem que usar os 3, mano. Acho que eu vou vir lá de trás, hein. Mano, eu vou vir lá de trás, hein. Será? Eu vou meter o louco. Foda-se. Bora. Calma aí, trechão. Vai dar ult dele. Não pegou, mano. É difícil pegar o Lúcia. Boa, Eze. Boa, boa, boa. O Trechão tá jogando demais aqui, hein. Tem que te levar essa torre? Não é pra morder a torre? Não. Cara, muito divertido, mano. Não é divertido de... Ah, tô achando graça. Não, divertido o estilo do boneco, cara. Desse negócio de você usar essa... Vamos ver se ele faz essa curva aqui. De você usar essa esfera aqui é... É uma mecânica diferente, entendeu? Bora, bora de base. 5, 6, 12, conseguimos recuperar um pouco ali nossos 1/6, eu acho que a gente tava, né? É porque também a gente começou a fazer tanque, né? Foi o que eu falei, a gente tava fazendo dano. E assim, pode ser que o dano fique legal, só que eu não vou ficar só tipo morrendo aqui, já que eu quero mostrar o boneco. Então vou fazer tanque mesmo e se pá, depois eu tento fazer um com dano, sei lá, mano, qualquer coisa. Maneiro. Drag 50. Pô, a gente tem que levar aquele top, mano. Depois eu tenho que testar o bagulhinho que eu falei, mano, do Move Speed. Opa, opa. Bora, Zé, bora que eu acho que a Orianna voltou base. Eu acho. Ah, que desgraça, mano. Meu Deus. Deu muito ruim. Caralho, você tá matando ela. Ah, mano. Pega ela. Nossa, não enraizei. Nossa, é muito difícil, velho. Nossa, minha esfera não foi até ela, mano. Tem um rangezinho, depois que você solta ela vai até um certo lugar, tá ligado? Oxe, não, o EZ trollou não, quem trollou fui eu, mano. O EZ deu muito dano no Orianna, eu achei que ele ia sair correndo, ele deu muito dano, mano. Trollei, trollei. Era pra eu continuar junto com ele. Porque se eu tô lá junto com o cara batendo e ultava, a gente matava ela, tá ligado? Ainda matava o Urgot, mano. Eu não sabia que ele tava tão forte, não. Ele tá forte, mano. Bora. Ah, não vai dar pra trazer skin do Nunu, porque o PB botou skin por RP. E beleza, é tudo full no PB. Só que aí não tem RP nas contas aqui, aí eu não sei o que aconteceu. E eles não botaram RP nas contas, mas bora. Eu podia ter testado saindo da base, né? Com esse move speed, mas não testei. Soy aburrito. Beleza, fizemos o drag ali. Nossa bot lane tá forte pra caraca. Temos glória? Não. Vamos ver se a gente acha alguém aqui. Tá vendo? Você tem 3 chances de acertar os caras.
Clear Wave dele não continua, continua a mesma coisa, não é tão bom. Você pode usar o seu W aqui, mas... É, eu passei direto. Era pra ter apertado antes. Ué, galera, morre não, galera. Ele tá de manopla? Tá. Ele segura aquilo ali de suave, mano. Deixa eu dar uma farmada aqui, rapaziada. Calma aí, calma aí, calma aí. Vai, Z! Será que a gente pega a Orianna ali? Eu vou fazer besteira aqui, hein? Vou deixar a minha esfera embora. Aqui, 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 aqui. Suave, suave. O Trechão matou, suave, mano. Mandou o solado maluco ali. Tem que ter, né? Tem que ter, senão não... Não conta. Será que a gente consegue fazer algum bait aqui? Deixa os minis chegar, mano. Se pá, a gente mete corrimento ali. Queria fazer um bait com a ult, cara. Eu não gostei disso aqui que a câmera vem pra você, sabe? Nossa, eu não queria tomar a ult dele, mano. Não, EZ! Não, aí tem muita gente aí, EZ. Esperar o Lúcia. Bora, Lúcia. Eu sei que você tá forte, mano. Então vem. Será que pega ele? Pega não, né? A menina corre pra caraca esse tal de Pyke, mano. Nossa, é difícil controlar isso. Eu não sei se é porque tá lag, mas parece ser difícil, hein? Fala a verdade. Ele não vira muito, igual o Saio mesmo. Acho que tem até um pouco mais de mobilidade que o Saio, mas não vira muito, não. Na verdade, a gente ia aqui base, né? E agora, o que, que eu faço? Espera, foi para um lado, o que, que eu faço para virar? Não tem como. Ah, ele deu uma leve trolladinha. Nossa. Uma catapinha, mano. Deixa eu ver até onde vai. Ela é bem lenta, tá ligado? O bom é que tu pode andar pra frente e atirar pra trás. Isso aqui eu achei legal. Que isso? Aí vocês estão trolando. Aí estão trolando. Aí trollaram. Vou usar isso aqui pra sair. Sei que não precisa não, mas... Olha lá, 470, 490, 500, 600. Tá vendo? Você ganha move speed, então dá pra você usar pra fugir também. Bora. Acho que esse Nunu ele não vai ser o boneco pra encaixar dano, ele vai ser o boneco tanque mesmo. Acho não, tenho certeza. Mas dá pra você fazer dano com ele, só que é daquele jeito que a gente sempre faz. Ah, dá pra fazer? Dá. É viável? Não, mas dá pra fazer, cara. Vai ser assim, mano. Bora testar a glória íntegra aqui, mano. Eu vou testar no meio do W, tá? Oxe, não dá pra usar o W aqui ainda. Não dá pra usar o W, não dá pra usar o glória íntegra, mano. Trolei. Trolei, tem que ser lá... Opa, joguei. Ela estoura nos minions quando você joga de longe. Tem que ser ali perto da... Ah, não. Eu vou ter que usar o W primeiro. Só que eu tô com medo. Se eu usar aqui, eu vou morrer, tá ligado? Eu não quero.
Pô, o Lúcia quer fazer ali, mano, mas sei lá. Perigosão, mano. Perigosão. Peguirosão, mano. Toma ali. Só uma bolada. Meu amigo do céu. Mano, não sei nem o que tá acontecendo. Não sei o que tá acontecendo. Nossa, tomou fog. Isso que ele não matou. Ah, a gente também lutou sem o EZ, sem Irelia. Irelia chegou agora, eu acho. Sei lá. Tá bom, tá bom. Nossa função aqui é apanhar, mano. Então, bora. É óbvio que apanhar é tentar sair vivo, né, mas... De boa. O EZ tá lá fazendo drag. Tranquilo. Deixa eu ver o cara fez. É, o cara fez a build padrão, né? Ali com um defunto, com coração congelado. Padrão, padrão. O Lucian tá muito forte. Ele vai morrer na ult do Pyke. Não deu tempo do Pyke ultar. Quase que ele morreu na ult do Pyke, cara. Bora. Pra você usar a glória, você tem que estar tipo em direção à torre do inimigo, mano. Vamos fazer um teste aqui. Porque eles não vão deixar eu testar, mano. Nossa, ele botou uma ward ali, mano. Vamos fazer um teste aqui no bot, sei lá, mano. Eu vou ignorar os caras. Como é PBE, como é pra testar, não tô jogando pra ganhar, então a gente faz os testes mesmo. Vamos ver se vai ativar aqui, se eu vou conseguir apertar o W. Oxi. Calma aí, Orianna. Oxi. Usei o bagulho errado ali, mano. Achei que ia dar mais dano, hein. Ai, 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 ai. Caralho, trechão. Vontade de falar. Corre, Dudu! Corre! Que da hora, mano. Tá vendo? Ganha move speed, mas é bem pouquinho, cara. Olha, ele tá vindo ali, mano. Oxe, minha bola passou direto, mano. Nossa, ele me stunou e eu não ele, por quê? Oxe, pegou na parede. Corre, Nunu. Ele vai passar por onde ali, mano? Nossa, ele tomou só um hitão da torre, mano. Não contou dois. Será que a gente acha ele por aqui? Caralho, que perseguição da hora, mano. Pô, eu vou ajudar meu time ali, mano. Bora, Lúcia, bate! Ah, eu vou ficar, mano. Eu vou ficar pra ajudar. Não é o Lúcia, é o Thresh, mano. Eu tô achando que é o Lúcia por causa da skin. Caralho, tá todo mundo se matando, mano. Falei pros caras não dar FF, os caras tão achando que é pra jogar... eternamente, tá ligado? Mas de boa, a gente também tá jogando de qualquer jeito. Não de qualquer jeito, mas tamo meio que trollando, indo em qualquer call, né? Então não tem caô não, mano. Pô, ele jogou bem, mano. Agora jogou mal. De boa. Que? Caralho, essa sentença, mano. Nossa, ela não matou.
Deixa eu ver o que eu posso encaixar aqui nessa build. Deixa eu dar uma olhada. Preciso de mais armadura. Acho que eu vou pegar a gargolítica mesmo pra eu ficar tancão no meio dos caras mesmo. Porque o negócio do Nunu vai ser aquela mesma coisa ainda, usar os controles de grupo dele. Se eu tivesse feito full AP, seria legal eu ficar tentando fazer bait com a ult. Mas não vai adiantar eu fazer porque não vai dar dano. Então, acho que não faz diferença. O que eu achei ruim foi isso aqui, ó. Quando você usa o W, o bagulho vem pra você, mano. Ah, mas é pra você não bater nas paradas. Não interessa, mano. Cadê a galera? Galera, vamos, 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 não vamos? Nossa, ela conseguiu cancelar minha bola com o bagulho, hein. Oxe, era pra ter mordido o Minion. Ah, ele me quer. Vamos voltar. Você me quer? Isso, você quer? Os caras ficam me focando em vez de bater no Lúcia, pô. Era pra ter mordido o Minion pra curar, tá ligado? Eu trolei. Beleza, é, deu um joguinho bom, várias trolladas tanto daqui quanto de lá, não tem caô, como é PBE, né, eu falei pra vocês, é pra testar, então, não tem problema não. Opa, calma, calma, boneco. Vai, Lúcio, tá apanhando aí, Lúcio. Opa, errei pra ser batido. Eu ia dar um pio pro cara, mas o cara nem precisa, mano. Acabou. Meu time ficou muito forte, mano. Esse aqui vai morrer também. Cara, é muito controle de grupo. É muito controle de grupo. Assim, independente se a gente jogou bem ou jogou mal, tipo, como eu falei, isso aqui é PBE, mais pra mostrar o que o boneco faz. Por isso que eu chamo 5 inscritos, 9 inscritos no caso, eu mais 9 inscritos. E eu falo, gente, joga de qualquer jeito e vamos fazer render o jogo. Deu um jogo de quê? 37 minutos, mano? Tá bom pra caraca. A gente começou a fazer no dano, vamos... Ó, a gente até que deu um daninho legal. Não foi lá, ó, meu Deus, mas é ali, ó. Passou do Lúcia ali, ó, que não tô enxergando direito. Deu mais que o Lúcia, deu ali quase a mesma coisa que a Oriana. Isso a gente buildou o tanque depois. Então, acredito que o full AP seja legal. Mas nesse time aqui ia ser muito difícil. Eu ia continuar morrendo o jogo todo. Aí eu fui pro tanque e depois o jogo virou. Acho que o Pyke caiu também. Mas, fora isso, deu pra mostrar bastante coisa no boneco. Eu achei, cara, ficou muito bacana o boneco, ficou muito legal. Então, quem puder deixar aquele like aí vai me ajudar muito na divulgação, tá? E mostra pros seus amigos também que ainda não viram alguma gameplay de Nunu, que vai me ajudar pra caramba. E se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve aí pra você ficar sabendo sempre que eu posto vídeo. Eu posto gameplay todos os dias. Então é isso aí, galera. Tamo junto. Falou. No.